tudo bem com você, que tem como signo solar, ascendente lunar, a constelação de Virgem. Seja bem-vindo a este canal. Meu nome é Isa, sou taróloga, médium, sou também terapeuta transpessoal. Eu estou aqui para aprender a cada dia mais com você. Este é um vídeo atemporal, serve agora para dezembro, janeiro, fevereiro. Mas tem energias aqui que não serão para você. Então, aquilo que não ressoar, que não fizer parte da sua rotina, agradece e abstrai, entrega para o universo. Eu peço que você deixe o seu joinha, se inscreva se você assim desejar. Aos inscritos, minha gratidão. Porque, gente, me ajuda a chegar nos 50 mil inscritos, que é assim que o canal começa a render alguma coisa monetária e eu consigo aliviar a carga que eu tenho fora daqui. Que muitas vezes vocês me veem de olho inchado, bocejando, é porque são os horários que eu tenho. Eu tenho que trabalhar na minha outra área, né? Que é a área de auxiliar aqueles que têm traumas, mágoas, não conseguem se libertar de alguma situação difícil, né? Ou tem algum tipo de bloqueio na vida. Então, eu trabalho com hipnose e a pessoa vai expandindo a consciência e tomando noção daquilo que lhe faz mal, seja nessa vida, em outras vidas, na barriga da mãe, em algum lugar, ela tem um tipo de bloqueio. E eu amo. Amo fazer os dois. Amo trabalhar nessa área e gosto de estar aqui com vocês no canal, tá certo? É feito tudo com muito carinho, com muito amor e muito boa disposição e o auxílio dessa espiritualidade maravilhosa, né, que está conosco o tempo todo. Vamos ao oráculo da sabedoria para a Virgem. Ah, ih, estourou aqui o oráculo todo. Deixa eu ver o que caiu primeiro aqui, gente. Deixa eu ver a carta que está embaixo. Criamos uma atmosfera acolhedora e amorosa quando estabelecemos hábitos alegres, como o elogio. Reconhecer as qualidades alheias é também reconhecê-las em você, Virgem. Vamos elogiar. Eu que tenho 28%, né, da constelação de Virgem no meu mapa. Eu já sou uma pessoa gentil, adoro elogiar as pessoas, então agora eu vou elogiar mais. É isso mesmo, né? Ainda mais que eu tô no mês do meu aniversário. Eu quero muitas bênçãos, né? Faço aniversário dia de Natal, que venham as bênçãos do céu. Venha, venha, venha. Vamos lá. Tarô dos orixás, qual a energia que vai comandar você neste final de ano, Virgem? Vamos lá. O que que vem aqui, final de ano, para Virgem? Iroko. Rocoloco. Iroko é uma carta muito conectada à espiritualidade, fazendo um chamado a você, Virgem, para cuidar do seu elo de ligação, você e o Pai Criador, não importa qual seja a sua religião. É o momento de você refletir, de você estar em contato com a divindade. Ah, mas eu não sei. A primeira coisa que você pode fazer é respirar profundamente. E depois você pode criar, imaginar um sol aqui no seu plexo solar, expandindo luz, cobrindo você de luz. Esse é o seu terapeuta essencial, o seu terapeuta interior. É o que você realmente é. Um ser de luz, um filho de Deus, uma pessoa abençoada. Essa é a primeira conexão que você pode fazer. A segunda, você pega um terço desse, terço comum. A partir desse pedacinho aqui, ó, que chama, né, o coração de Maria, você tem 54 contas, vezes 2 dá 108, que são as contas do Ho'oponopono.
E aí, se você tem um problema com antepassado, você chega aqui e vai na primeira continha, ó. Meus antepassados, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato, sou grata, eu te amo. Eu tenho um problema com a minha sogra. Sogra Maria, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato, sou grata, eu te amo. E isso para qualquer situação, um chefe difícil, um parente, um filho, um marido, uma esposa. Faça 21 dias, depois me conte nos comentários como tudo mudou. Porque a partir do momento que você pede perdão ao universo, que você agradece, diz que ama, aquela pessoa vai receber do seu terapeuta interior esse jato de luz. E a relação de vocês vai mudar. Isso eu tenho certeza absoluta, tá bom? Falando em Ho'oponopono, vou pedir uma cartinha para o oráculo do Ho'oponopono, por que não? Vamos nós. Virgem. Chova, chova, chova. É a frase para ser usada em momentos de dificuldade financeira. A chuva há muito tempo é relacionada à abundância. E está presente em muitos rituais de culturas antigas. Então, quando você tiver sem dinheiro, ó, chova, chova, chova. Isso vai ser todos os dias. Chova, chova, chova. Porque eu queria saber quem é que não está passando dificuldade, né? Então, está precisando de dinheiro? Chova, chova, chova. Essa eu vou anotar para mim. Pronto, gratidão ao oráculo do Ho'oponopono. Deixa eu tomar meu chazinho, que a garganta tá que tá. Tarô. Vamos ver o tarô. Já vieram três cartas. Ah, meu Deus. A melhor, sacerdotisa. Ai! O mundo! Vamos soltar rojão, fogos! Ganhamos a Copa de Virgem. Olha aqui, gente. Eu vou parar o jogo, não é possível. Olha aí. A sacerdotisa, a melhor carta dos arcanos maiores, gente. É a carta da fartura, é a carta de algo que está vindo, que está nascendo. É a carta de tudo que é bom na vida da gente. Não é gravidez, tá? Essa barriga dela é algum projeto, é algo na vida material surgindo aí que vai trazer muita abundância, alguma forma de sucesso e felicidade na sua vida. E a carta do mundo que fecha um ciclo, você é merecedor. Vem coisas boas por aí, sabe? Assim, um ciclo que se encerra e que agora começa outro de muita fartura, de muita coisa boa, virgem. Ai, até me arrepiei. Meu Deus, meu Deus. Gostei, gostei. A carta do diabo está falando aqui de ganância. De alguns virginianos que precisam ter cuidado, né, com esse apego excessivo a alguma situação. Pode ser apego de dinheiro, pode ser apego sexual, tem gente que é maníaco por sexo. É, pode ser apego à comida, ao excesso de trabalho. Então, assim, veja em que área da sua vida que você está apegado, impedindo que essa prosperidade chegue até você. Não perca essa chance de começar esse ciclo bom, esse ciclo de fartura na sua vida. A estrela diz que esta mudança é kármica, ela estava escrita, né, no seu caminhar. E olha o ás de ouros, certeza, confirmação de que algo muito bom junto com o valete de ouros. Então, assim, é você, através da sua inteligência, do seu conhecimento, da sua criatividade, do seu planejamento, algo que você merece, virgem. É seu e ninguém vai tomar. Então, não precisa ficar agarrado, não precisa ficar. É meu, não. Avareza e ganância não combina aqui, vício também não. Então, um momento, virgem, muito próprio, muito seu, de sucesso, vindo do seu. Não é loteria, não. É o seu investimento, é o seu tempo, é aquilo que você se dedica a fazer.
Finalmente, você colhendo os frutos. Eita, nós, mas eu gosto de fazer essas leituras assim, bem positivas, sabe? Adoro. Vamos ver o tarô cigano. O que que diz para a Virgem? Clarifica aqui, cigana, que eu não entendi. Alguém estava passando por algum tipo de dificuldade, concurso, com papéis, com uma qualificação, e eu vejo aqui com a carta da cruz que agora vai conseguir finalizar, vai finalmente, né, concretizar essa situação, vai conseguir formar, né, não sei se é um curso ou se é uma documentação para concretizar uma venda, mas de alguma forma, seja o que for que você está lidando com papéis, vai finalizar, tá? Transformar é a chave. Transformar de dentro para fora. Mudar hábitos, mudar conceitos. A ser mais flexível. Aceitar aquilo que o universo traz para você, veja. As dificuldades que você vem passando, elas já estavam escritas no seu DNA kármico. O que é o DNA kármico, Isa? Bom, gente, todos nós vivemos mais do que esta simples existência, são várias. E ao longo delas, nós vamos acumulando situações inacabadas, ações não muito virtuosas, né? E chega uma hora que a gente tem que pagar. Então, quando a gente volta para este orbe, que a gente projeta este corpício, a gente acaba trazendo também lições que precisam ser reaprendidas. E aqui a montanha mostra que muitos de vocês, virgem, estão vivendo ou vivenciaram situações bastante difíceis. Foi um aprendizado doloroso? Foi. Mas agradeça que você pôde passar por ele, que hoje você olha para esse aprendizado e sabe que essas lições fizeram você ser o que é. Fizeram você crescer, ser alguém diferente. Então, saiba agradecer. Aqui vem me falando. Tem filhos adolescentes saindo de casa, sendo aprovados, né, em concurso, em Enem, e viajando para longe do ninho. Não fica triste, não, virgem. É para o bem dele. Se você é um virginiano que vai sair do ninho, boa sorte para você nessa nova jornada, que você cresça, que você seja uma pessoa muito virtuosa. Aqui também tem uma energia que a senhora está dizendo de uma pessoa da sua família, uma mulher. Ela é bonita, ela é mais gordinha, mas é faladeira. Infelizmente, vai rolar aqui uma fofoca com o seu nome, tá? Mas como virgem é uma pessoa mais assim, né? Centrada. Respira e faz Ho'oponopono pra ela. É o único jeito. Não dá pra entrar em conflito com uma pessoa dessa. Mas é parente, tá? A bicha é parente. A língua. A cigana tá dizendo também que vai ter notícia de gravidez na família. Se não for você, alguém da família vai ficar gestante. Pode ser dois, tá? Pode ser gêmeos. Depois você me conta aí nos comentários. Não basta um nem dois. Na questão aqui, eu vejo você fazendo uma viagem dispendiosa, com muita dificuldade, tá, virgem? Alguns perrengues, tipo assim, é fim de ano. Dá manutenção no veículo, tá na estrada, não ter gasto. Vai viajar, checa se a sua bagagem tá no peso adequado. Olha o hotel, se não tá esquecendo nada, porque pode haver prejuízo nessa viagem aqui, tá? A viagem com prejuízos. É só ter atenção. Isso é um alerta, não quer dizer que vai acontecer, tá?
Previna-se, virgem. Mais vem aqui, carta dos conflitos. Conflito com amigos, principalmente se você tiver um amigo que é um afetivo. Não, esse amigo é bissexual. Você vai ter conflito com essa pessoa. Por conta da imaturidade de um de vocês dois, ou de uma conversa que não tinha nada a ver, a pessoa mais nova fazendo conversa, vocês vão se aborrecer. O melhor é você fazer igual a fada aqui, ó, tapar os ouvidos, tá vendo, ó? Não ouço. Ela fecha os olhos e tapa os ouvidos. Não tô vendo, não tô ouvindo, tá? Porque vai rolar aqui um babado violento. Fique esperto. O que mais vem aqui pra deixa? Deixa eu ver aqui. Aqui, a carta do Sol, o Pai Oxalá, vem assegurando na sua casa tradições, tá? Aquelas coisas que passa de geração em geração, crenças que te limitam, tá? Que às vezes você pensa em fazer diferente, mas a sua cabeça fala, não, foi assim que a minha avó fez, foi assim que a minha mãe fez, foi assim que meu pai me ensinou, e você acaba não evoluindo. Traga, faça o diferente, aceite a luz, a prosperidade na sua vida, faça o novo, vire a página. Não quero dizer para você esquecer suas tradições, mas é porque o mundo está avançando para a quinta dimensão, tem muita novidade. Então, assim, procure se atualizar, procure ser mais flexível diante das oportunidades e das situações que aparecem na sua vida. Não seja tão duro consigo mesmo. Aqui, alguém que namora uma pessoa de longe, talvez pela internet, está sendo enganada. Essa pessoa está escondendo alguma coisa de você. Abre seu olho, está mentindo para você. Tente pesquisar que essa pessoa está te enganando, tá? Pessoa é esperta, não é quem diz ser e está mentindo bastante, tentando te iludir. Fique esperto. Olha, vocês vão ficar bastante confusos com uma notícia que vai chegar até vocês. Sobre uma pessoa que tem um gênio difícil. Querem pôr a vontade dela ferro e fogo, e essa pessoa pode estar trazendo conversa ou documento que você não deve ouvir nem assinar. Porque senão você vai cair numa armadilha, num poço sem fundo, que você depois vai dizer: por que eu não ouvi o conselho da cigana Isolda? Tá? É melhor você ficar confuso agora e decepcionado do que chorar por coisa pior. Mas vai chegar a notícia. Exu vai te proteger, Exu vai te alertar, tá? Mas vem aqui. Vamos lá, Cigana Isolda, com as cartas, mas eu tenho que continuar baralhando. Carta do buquê. Homem. Ah, alguém vai casar, tá? Então, não sei se agora em dezembro, janeiro ou fevereiro, vou marcar para setembro, que é o mês 9, e vem aqui um casamento. Uhul! E as últimas cartas.
Aqui vem uma menina virginiana que precisa repensar a forma como vem vivendo, como vem cuidando da sua espiritualidade. Existe aqui um processo obsessivo. Seu anjo da guarda está preocupado, tá? Você precisa rever esses padrões. E, infelizmente, aqui você pode ter a notícia de uma pessoa amiga do sexo feminino que venha a passar para o outro lado neste final de ciclo, este final de ano, tá? Meus amores, convido vocês a orar comigo. Senhor, dá-me forças para não sentir cansativo o trabalho. Tenho experiência de que o serviço feito com desânimo, tristeza, má vontade é sacrificial e enfadonho. Trabalhar alegremente, com a mente sem tensões, faz as horas correrem e chegar logo o momento de voltar para casa. Se pensar que eu ganho pouco, que meus patrões e chefes são exigentes demais, que eu sou injustiçado, que deveria estar em melhor posição, eu desperto em mim uma revolta prejudicial. Para trabalhar contente, venho pedir-te forças e esclarecimento. Preciso firmar a compreensão de que os outros me querem bem. São meus amigos, precisam de ajuda, é um prazer servi-los. Desperta-me, pois, com intensidade, a vontade de levar sementes de bondade para a minha oficina de trabalho, vendo-a como a oportunidade de crescimento do meu caráter e meu bem-estar íntimo. Gratidão, gratidão, gratidão. Te vejo no próximo vídeo. Super beijo aí no seu coração.